Oi, gente, meu nome é Daniel Bonho, eu coordeno os 4 cursos da área da hospitalidade aqui na Universidade Fevale e hoje eu vou falar sobre o curso de Tecnologia e Eventos. Esse curso de Tecnologia e Eventos, ele tem uma formação relativamente rápida, é um curso de 2 anos, e ele é todo integrado com os outros 3 cursos da área da hospitalidade que a Fevale oferece, que é Hotelaria, Turismo e Gastronomia. Esse curso, ele vem para o mercado a fim de botar um profissional que consiga fazer a gestão ampla de todo e qualquer evento, seja ele de pequeno, grande e médio porte. A gente aproveita para falar também desse curso, aonde você que é aluno de gastronomia, ou você que é aluno de turismo, ou você que é aluno de hotelaria, você pode entrar nesse curso e ter diversas cadeiras com um aproveitamento, pois o curso é todo integrado. Então existe uma colaboração muito grande em toda a área da hospitalidade para esse curso.